Vai de Peugeot, porque Peugeot Orleans. Orleans é Peugeot. E hoje nós vamos falar de seminovos, que aqui você encontra revisado. Claro, do popular ao top de linha. E hoje a gente vai falar de muita variedade de seminovos também. Isso mesmo, Bianca. Nós temos vários seminovos aqui na loja, tá? Nós vamos mostrar dois exemplos aqui, um carro top e um carro de entrada. Isso aqui é uma CR-V Honda 2011, 4x4, completa, tá? Um carro maravilhoso, baixíssima quilometragem, fantástico, único dono, tá? Bacana. Tem garantia também, né, aqui na Peugeot, né? Com certeza, né? Os carros nossos de procedência, com garantia de motor e câmbio, entendeu? Tudo assim, à disposição do cliente mesmo, o cliente fica bem à vontade para escolher um seminovo. É, dá para escolher aqui na Peugeot. Olha, tem outra opção, que é o Corsa. Exatamente, é um Corsa Max completo também, 1.4, 2012, tá? Carro com ar, direção, vidro, trava. Carro completinho, uma quilometragem baixa também, de procedência, garantia. Tá, então nós temos várias opções, outras opções também, vários preços, várias multimarcas também. É só passar aqui, ó, tomar um cafezinho com o Marcelo e com toda a equipe da Peugeot Orleans. Então, ó, vem pra cá, vamos passar o endereço. Avenida Nações Unidas, 975. O telefone é o 3102-3333. Então, ó, carro revisado, seminovo, Peugeot Orleans. Orleans é Peugeot, Peugeot é Orleans.